eu sou Shelley Duval. Bem-vindos ao Teatro dos Contos de Fadas. É bom ter o auxílio de uma fada madrinha de vez em quando. Mas esta garota de sorte se ergue das cinzas para descobrir que ela só precisa ser ela mesma para encontrar a verdadeira felicidade e um príncipe. Cinderela. Cinderela. Versão brasileira BKS. Era uma vez uma menina chamada Cinderela, que vivia com seu pai, sua madrasta e suas duas meio-irmãs. Cinderela vivia feliz dessa maneira, até que um dia cruel... Sinto muito. Então, a madrasta, com a ajuda de suas duas filhas, começou imediatamente os preparativos para o pomposo funeral, certificando-se de que todas as pessoas importantes estariam presentes. Cinderela foi a única que realmente sofreu com a morte de seu pai. Estou tão triste. É difícil acreditar que meu pai tenha morrido. É difícil para todas nós. Bem, mas chega de tristezas por hoje. Eu acho que nós devíamos começar a reorganizar o esquema da casa. Nós temos que pôr mãos à obra e fazer o melhor que pudermos e... Cinderela, eu acho que seria adorável se você se incumbisse da cozinha. Tudo bem. E minhas duas adoráveis filhas, Arlene e Berta, vocês não precisarão cozinhar nunca. Por mim, tudo bem. Cinderela, você fica com a parte de encerar o assoalho também, querida. Arlene e Berta ficam livres dessa parte. E agora, por último, mas nem por isso menos importante, todos os servicinhos, como varrer, lustrar móveis, tirar o pó, lavar pratos, pôr o lixo na rua, cuidar do jardim e lavar roupa, e inclusive arrumar as camas e tudo o resto. E eu acho... isso poderia ser feito por Cinderela. Alguma pergunta? Sim? É sem querer ser indelicada, esta divisão de tarefas não está desequilibrada? Eu ainda não terminei. Berta, as suas tarefas incluem tomar banho, pentear seu cabelo e cuidar de estar sempre com a aparência atraente. Viu? Eu não estou reclamando. Arlene, você fica encarregada de relaxar, usar roupas confortáveis... E, ocasionalmente, abrir a porta. Ah, mãe, eu detesto esse negócio de porta. Oh, está bem. Cinderela, você abre a porta e... E fica encarregada de... De ser encarregada. Bem, então vamos trabalhar. Ah.
Parece-me que eu tenho mais tarefas do que todo mundo e eu gostaria de... Bem, eu acho que você deveria ficar muito feliz por eu permitir que continue morando na minha casa. E uma vez que agora é legalmente minha filha, deve obedecer todas as minhas ordens e... E agora, eu ordeno, vá trabalhar. E havia muito trabalho. De manhã à noite, todo santo dia, Cinderela era responsável por todas as tarefas domésticas imagináveis e ainda por outras. Bom dia, meu nome é Edgar. Cinderela está? O que quer com ela? Oh, nós éramos colegas de escola e eu retornei à cidade recentemente e pensei em passar aqui e fazer-lhe uma surpresa. Ela não está. É, ela morreu, ela morreu. Oh, não. Que tragédia. Eu sinto muito. É. Nós a superamos. Adeus. Quem era? Me digam. Ninguém. Um moço chamado Edgar. É mesmo? Edgar da escola? É. Ele veio me convidar para sair. E para dizer que ele te odeia, Cinderela. Não é galante. Aqui, olha. Não está muito bem limpo. Não está. Não está. Mas está melhorando. Agora deve estar, Cinderela. Madrasta, posso lhe fazer uma pergunta? Preciso saber por que você e minhas meias irmãs me tratam com desprezo. Eu tento ser educada e perdoar, mas quanto mais educada eu sou, pior vocês me tratam. A resposta é simples, meu bem. Veja, a natureza foi muito generosa com você. Você foi abençoada com uma incrível beleza, uma disposição adorável e um coração amoroso. Essas são qualidades completamente ausentes em mim e em minhas filhas. Portanto, de forma a equilibrar os fatores naturais que foram arranjados injustamente a seu favor, é perfeitamente justo que nós a tratemos como lixora. Eu não acredito que concorde com essa lógica. Pense nisso como uma boa ação. Você está em nossas mãos. Nós podemos mandá-la embora e todo mundo estará feliz. Mas eu não estou feliz. Esplêndido. Bom dia. Eu sou o mensageiro de Sua Alteza, Príncipe Henry, herdeiro do trono e filho de Sua Majestade, o Rei Rupert III. Entre! Por favor, entre! Nós somos loucas por mensageiros reais, principalmente pelos bonitinhos. Quer beber alguma coisa ou talvez um pernizinho? Não, obrigado. Cinderela, vá lavar o cavalo dele. É o mínimo que podemos fazer. Eu cordialmente, quer dizer, ele, o Príncipe Henry, cordialmente convida as senhoritas para o baile real de outono, que terá como tema o outono.
maravilha. O baile contará ainda com um magnífico buffet, champanhe à vontade. E a música ficará a cargo de Arturo e sua banda divertida. Maravilha! Respondez, s'il vous plaît, amanhã à meia-noite. Então, até lá. Espero a senhora. Adieu. E foi assim que Cinderela foi obrigada a começar imediatamente a costurar dois maravilhosos vestidos para suas meias irmãs. Mais apertado, mais apertado. Mas assim, mamãe, eu não vou conseguir respirar. Ai. Uma noite só de estrangulamento não vai fazer mal nenhum a você, minha queridinha. Já tinha as medidas dela agora, Cinderela. Vai vestir para o baile, Cinderela? Eu? Mas eu achei que não iria ao baile. Oh, mas é claro que você vai. Pensamos que você estivesse sabendo disso. Quer dizer que foi convidada para o baile real? Você ficou louca? É lógico que você não vai ao baile. Quem é que vai querer uma perrapada fedorenta que nem você num lugar chique como aquele? Tem razão, quem iria querer uma perrapada como eu? Lembrem-se, meninas, esta é a sua única chance de agarrar um príncipe. Por isso, mais atenção, sua lerda. O penteado deve ser absolutamente perfeito. E lembrem-se, garotas, não pareçam muito espertas, porque os homens se intimidam com mulheres muito inteligentes. Como assim, inteligente? Oh. Oh, esqueça. E agora lembrem-se, sejam educadas, graciosas, charmosas e, em caso de dúvidas, não ajam como vocês mesmas. Divirtam-se! Eu acho que vou ficar em casa, sozinha. Sentada em frente à lareira, chorando. Por favor, chega desse dramalhão. Qual é o problema? Eu quero uma baile. Você quer uma bola? Aquela coisa redonda que pula? Não. Eu estava só brincando. Alegre-se. Eu sei que você quer ir àquele baile. Você sabe? É claro que eu sei. Quem é você? Fofa, eu sou sua fada madrinha. Você não viu o que fiz? Puff, aparecido nada? Eu não sabia que tinha uma fada madrinha. A maioria das pessoas não sabe. Nós somos muito discretas, sabe? E muito seletivas quanto ao motivo e ao local onde intervimos. Quer dizer, nós não saímos por aí aparecendo do nada por qualquer probleminha. Por que não? Eu não estaria sendo correta. Além do mais, resolver seus próprios problemas faz parte do crescimento. Eu só apareço em ocasiões muito especiais. Eu só queria que você tivesse aparecido aqui quando as minhas irmãs não... Olhe, você quer ir ao baile ou quer ficar aqui reclamando da vida, querida? Quero ir ao baile mais do que tudo no mundo. Muito bem.
Primeiro, você precisa de um cavalo. Oh, que bobagem! Uma carruagem. Você precisa de uma linda carruagem. Você tem que chegar ao baile com estilo, com alguma pompa. Você tem que fazer sua majestade se levantar e cumprimentá-la e dizer: quem é esta garota? É. Agora, o que é que eu posso transformar numa carruagem? O fogão? Não, muito engordurado. O tapete? Tapete mágico, não. Muito ultrapassado. Álcool redondo. Um legume. Temos algumas morangas na horta do jardim. Morangas, boa ideia. Eu gostei. Redonda, cor de abóbora, outono. Vamos lá, vamos achar uma moranga. Agora afaste-se, isto pode ser perigoso. Epa, espere um pouco. Morangas não são ocas, são? Elas não têm uma polpa felpuda por dentro? Sim, e sementes. Ui, sementes! Você não quer sementes gigantescas dentro da sua carruagem, quer? Pois eu não quero. Temos que tirá-las. Não é que eu não queira trabalhar. Na verdade, eu sempre gostei de ajudar no serviço da casa. Mas é que agora eu tenho que fazer tudo sozinha e elas nem para dizer obrigada. Aquelas peruas. Desculpe, eu não queria ficar reclamando, mas elas pegaram as minhas roupas todas e me puseram para fora do meu quarto. Agora eu tenho que dormir no chão da cozinha. Agora eu fiquei louca. Sabe o que eu vou fazer? Vou transformá-las em troncos. Não, não faça isso. Então vou transformá-las em bichinhos peludos. Isto vai lhes ensinar. Talvez elas não saibam se controlar. Pronto, ela está limpa. E agora depressa. Vamos, mocinha, anda logo com isto. Você não tem que dizer as palavras mágicas? Fofa, eu tenho anos de janela. Fantástica carruagem. E agora precisamos de cavalos, não é? Não, eu tinha pensado em me atrelar aos arreios e puxar eu mesma a carruagem até o baile, se não se importar, é lógico. Até que enfim fiz você sorrir. Use a varinha de condão e faça aparecer cavalos. Ufa, você tem que se ligar. Eu não posso fazer as coisas aparecerem do nada. Eu só posso transformar uma coisa em outra, entendeu? Bom, há umas lesmas no jardim. Não, elas dão cavalos terrivelmente lentos. Tem alguns ratos na sala de estar. Ratos? Boa ideia. Bichinhos ariscos. É mais fácil pegar baratas. Um, dois! Precisamos de um cocheiro, rápido. Que tal uma ratazana? Ótimo, está ótimo. Bichinho feio. Assim está bem melhor. Olá. Você está pronta? Mas eu não posso ir vestida assim. Lógico que pode. Você será a única com esse modelo. A única moça vestida de fuligem.
Te peguei. Gosto de você, divertida. Bobagem. Aí vamos nós. Isto é um pequeno bônus. Atenção, são feitos de vidro, por isso não vá andando por aí chutando pedras. É tão, tão... Nem sei o que dizer. Você merece. Mais uma coisa, você deve estar de volta à meia-noite. Por quê? Porque à meia-noite a magia termina. Sua carruagem volta a ser uma abóbora. Seus cavalos voltam a ser ratos. O cocheiro um ratão. E você novamente estará vestido em andrajos. É sério, faça o que eu digo. Estarei em casa à meia-noite, eu prometo. Essa é a minha menina. Agora vá. Cocheiro, vamos com isto. Eu adoro meu trabalho. Ah, que gentileza sua ter vindo. Lindo vestido. Oh, obrigada, obrigada, Príncipe Harry. Pelo quê? Por ter beijado a minha mão. Nunca mais a lavarei. Eu acho que ela gostou. Perdão, donzela. O que há com seu olho? Não, eu estava apenas enviando-lhe um sinal. Ah, não. Adeus. Olha lá, olha. Oh, mas ele é horrível. Ora, e daí? Ele é um aristocrata. Arlene, quer parar de se empanturrar? Você vai ficar gorda como uma porra. Onde é que tem aqueles salgadinhos crocantes? Olha, o Príncipe Harry vem vindo. Vamos, rápido, rápido. Você vai perder sua chance. É, a decoração foi toda feita... Olá, Príncipe Harry. Ah, sim. Que bom que estou gostando da comida. E então? E então o quê? Você não achou as minhas filhinhas fascinantes, hein? Considerando-se que a gente nunca se viu antes... Eu sabia que tinha gostado da gente. A gente também sabe dançar, sabe? Você pode dançar com nós duas ao mesmo tempo. Acho que estou ouvindo meu pai, o rei, me chamando. Sabe quem é ela? Não, mas é uma princesa, obviamente. Sim, obviamente. Com licença. Olá. Olá. Você já tinha visto algo tão lindo em toda a sua vida? Não. Nunca me esquecerei disto enquanto viver. Nem eu. Você está bem? Você não quer dançar, quer? Se não quero? Eu achei que não.
Não, quer dizer, lógico, eu adoraria. Obrigada. Não. Obrigado a você. Nós vamos fazer um pequeno intervalo agora. Mas estaremos de volta já já. Por isso, senhoras e senhores, por favor, não vão embora. Eu nunca dancei assim. Você esteve magnífico. Você é que dança maravilhosamente. Está procurando alguém? Não, namorado. Eu sabia. Na verdade, eu estava procurando pelo Príncipe Harry. Você o conhece? Sim. Sim. É, eu conheço muito bem. Ele é um rapaz charmoso, encantador. Lá está ele. Não, eu não estou vendo agora. Lá está ele. Ali está ele. Está bem à sua frente, aqui pertinho. Não. Às suas ordens. Quer dizer, eu não sabia, desculpe. E você? Estou encantada em conhecê-lo. Oh, o prazer é meu, quer dizer, o prazer em conhecê-lo. Estou embaraçada por não reconhecê-lo. Não fique, por favor. E, na verdade, eu acho um alívio. Estou cansado de todos me conhecerem onde quer que eu vá. E depois, é difícil permanecer anônimo quando se tem a cara estampada no dinheiro. Uma bela cara. Oi, Harry, lembra-se de nós? Mas que vestido lindo! É, quanto custou? Foi só uma coisinha que eu fiz aparecer. Aparecer? A costureira fez. É mesmo? Por que você não vai uma hora lá em casa, só para nos visitar? É, poderíamos ser grandes amigas. Isso seria ótimo. E você poderia ir também. Claro. São as mulheres mais insuportáveis que eu já conheci. Vou contar pra mamãe. Você deve estar faminto. Gosta de frutas? Ah, não, as frutas acabaram. Só sobraram bolinhas de melão. Espere um pouco, eu já volto. Ah.
Ah, donzela. Uma pompa, não? Meu nome é Alfred. Eu sou muito famoso. Oh. Quer alguma coisa? Ah. Oh, ela está com... Oh, eu não... Cai fora, Alfred. Ah, tá legal. Deve ser isso que chamam de cavalheirismo. Nas horas que se passaram, Cinderela passou a melhor noitada de sua vida, ganhando o afeto e admiração de todos com o seu charme e beleza naturais. Sem hesitar, eu diria que você foi o estouro da festa. Sem hesitar, eu diria que você é o príncipe mais charmoso que eu já tive o prazer de encontrar. Bom, então, talvez você não se importasse se eu a visse novamente. Que horas são? Que importância tem isso? Por favor, diga que horas são. Quinze para meia-noite. Eu... Espere, por favor! Em cima da hora, não? Oh, fada madrinha, eu tive a melhor noite da minha vida. Pois não fique aí tendo chiliques. Conte-me tudo, anda. Eu entrei e todo mundo parou e olhou para mim. O príncipe era tão lindo e ele ficou comigo toda a noite. E nós dançamos e nós conversamos e comemos bolinhas de melão. E eu adorei o príncipe de verdade. Quer dizer que você se divertiu, hein? Eu devo tudo a você. Tolinha, você fez tudo sozinha. O bolo já estava pronto, eu só pus o confeito, querida. Mas foi de verdade, não foi? Não foi só um sonho, foi? O que é realidade? Alguém sabe? Ai, eu vou fazer o meu cabelo igualzinho ao dela. É, todo mundo sabe que a chave para o coração de um príncipe é um belo penteado. Bem, bela adormecida. Como foi o baile? Nós fomos a sensação. É, o príncipe se apaixonou por nós. E você nem imagina o que aconteceu. A princesa mais bonita do mundo foi ao baile, mas ninguém mesmo sabia quem era ela. É mesmo? Mas daí ela pegou e foi embora, sem nenhuma razão. Foi tão grosseiro. É, dava pra ver que o príncipe ficou chateado mesmo. Ah, ficou? Pena que você perdeu. Pena mesmo. Oi, filho, como foi o baile? Foi horrível, pai. Ah, eu sei, eu também odeio bailes. Com 5, 10 minutos daquela barulheira, já me dá vontade de ir embora. Aí eu vou pra cozinha, provo um brandy. Ah, você conhece o chefe, Jacques? Ele é um sujeito bacana. Tá tristinha? Estou apaixonado, pai. Ah, sei. Ela é a criatura mais adorável que já surgiu sobre a face da Terra. Eu vou te dizer uma coisa sobre as mulheres, filho. Elas são diferentes dos homens. Isso é sério, pai. Nós estávamos nos divertindo muito. Quando, de repente, sem nenhuma razão, ela simplesmente foi embora. Ah, o velho jogo de se fazer de difícil, hein? Quem é essa misteriosa mulher? Eu não sei quem é ela. Eu nem mesmo sei de onde ela é. Tudo que sei é que tenho que vê-la novamente. Bom, você sabe que ela gosta de ir a festas, não? Pois dê outra festa. Avise todos os jornais, faça com que todos saibam. E pode acreditar, ela virá. É uma ideia fantástica, pai. Faremos outro baile. Amanhã.
Não mexa na decoração. Preparem bolinhas de melão. Harry, ainda estou de ressaca. Talvez seja melhor esperar até a semana que vem. É, você está certo. Mas não mexam na decoração, de qualquer modo. Assim, economizamos. Está a sua fé? Ah, você está aqui. Olha, haverá outro baile e eu gostaria de ver... Fofa, eu tenho más notícias. Semana passada eu perdi todos os meus poderes mágicos. Talvez alguma coisa que eu tenha comido, não sei. Te peguei. Quer dizer que então... Fofa, você acha que eu ia te abandonar? Eu te amo. Agora deixe-me ver. Uma moranga e uns roedores. Hã? Então vem. Filho, esqueça. Ela não vai aparecer. Por que não vai para dentro e se diverte com a festa? Não, eu vou esperar mais um pouco. Eu vou estar na cozinha. Não quer nenhuma perda de tempo, não é? Esta noite, não. Experimentaremos o velho método de 3 em 1. E vai funcionar? Se não explodir. Pronta? Sim. Onde estão os seus sapatinhos de cristal? Eu não sei como lhe dizer, mas eu quebrei os sapatos. Eu estava chutando umas pedras. Você o quê? Te peguei. Agora será que a minha princesinha feliz ainda se lembra do que acontece à meia-noite? Sim, eu me lembro. Tudo volta ao que era. Moranga, ratos e roupas esfarrapadas. Isso mesmo. Não se esqueça. Meia-noite. Pode deixar. Obrigada. Divirta-se! Não faça nada que eu não fizesse. E se fizer, bem, não faça. Boa menina. Eu sabia que você viria. Pensei que você não quisesse me ver mais depois de eu ter saído correndo. Está brincando? Você é o motivo pelo qual dei esta festa. Verdade? Vem, não vamos perder mais tempo. Que bela senhorita. Filho? Filho? Você não vai me apresentar? Estamos dançando, pai. E daí? Eu sou o rei. Vamos, apresente-me. Olá, ouvi falar muito no senhor. Será que não dá para esperar um pouquinho? Tá bem. Não precisa ficar bravo.
Henry, você que tem mais experiências nesses assuntos, talvez saiba me explicar por que nos sentimos tão bem juntos. Claro, é fácil. Eu não sei. Só sei que não parei de pensar em você durante toda a semana. Você também? Eu me senti vazia, como se me faltasse um pedaço. Não, eu é que me senti assim. Mas não me sinto assim agora. Nem eu. Você acha que isto pode ser amor? É possível. Se não é, bem que podia ser. Eu só lamento não saber mais sobre essas coisas. Você sabe alguma coisa sobre peixes? Sim. Eu tenho quase certeza que tem a ver com lábios. Como os meus? É. Eles ficam muito perto. Quase se tocando. Mais uma vez. Tão depressa? Vivo perigosamente. São 11 horas? Acho que já é meia-noite. Não! De novo, não. Para que lado ela foi? Quem, senhor? A princesa. Uma mulher linda com... Ela veio nesta direção. Eu não percebi. Eu a vi com meus próprios olhos, passando por esta porta. Esta porta? Não seja um idiota, homem. Eu não estava aqui. Na verdade, Sua Alteza, príncipe, eu estava... Olha só. Não é meu. Eu sei. É dela. Fada madrinha, onde você está? Não é justo. É uma brincadeira cruel. Não gosto mais do seu senso de humor. Estou perdidamente apaixonada e nunca mais vou vê-lo. Melhor teria sido se não houvesse mágica nenhuma. Você nunca deveria ter aparecido aqui. Porque assim eu nunca saberia o que estava me faltando. Ela não me ama, pai. Bobagem, filho. Eu fiquei observando vocês a noite toda. No entanto, eu tenho que admitir, ela é estranha fugindo desse jeito toda vez que... Eu daria tudo para saber o nome dela. Você ainda não sabe o nome dela? Como a tem chamado? Ei, você? Uma coisa é certa. Ela tem pezinhos muito pequenos. É isso. Faça uma proclamação e diga
Bem, diga qualquer coisa. Diga que você. Diga que você vai se casar com a garota em quem servir este sapatinho de cristal. Isso! É uma ótima ideia, pai! Ora, é claro. Por isso eu sou o rei. E assim, o príncipe e seu mensageiro começaram a busca da dona do sapatinho de cristal. Naturalmente que eles começaram com as damas da corte. Como não serviu em ninguém, eles saíram procurando pela cidade, parando em todas as casas que lhes parecia abrigar a dona do sapato. O príncipe continuou a sua busca por várias semanas, mas sem sucesso. Disse Arlene, aqueles sapatinhos de cristal são tão minúsculos. Você precisa encolher esses pés. Sabe uma coisa? Eu tenho quase certeza que perdi um sapatinho de cristal. É, eu perdi um sapatinho de cristal. Meus pés me matam. O pé delas é que me mata. Se eu vir mais um Joanete, eu vou dar um grito. Adivinha quem é? Olá, príncipe Harry. Que surpresa! É, sem dúvida. Tenho mesmo que fazer isso? Acredite, não vai servir. Vai logo. Próxima. Força só mais um pouquinho, Arlene. Que pena. Experimenta de novo. Meus pés estavam inchados. Não, eu sinto muito. Talvez sirva em mim. Você! Qual é a graça? Ela é apenas Cinderela. Não passa de uma perrapada. Madame, como costumam dizer, é ver para crer. Oh. Cinderela, por que está fazendo isso com a gente? Serve perfeitamente. Encontrei minha princesa. Obrigada. Procurei esse sapato em todos os lugares. Ela trapaceou! Eu sabia que era ela todo o tempo. E agora? Então, filho... Agora podemos todos ser uma grande e feliz família real. Faz tanto tempo que eu estava querendo fazer isto. Fada madrinha. Bem, vamos livrar você desses farrapos para sempre. Desculpe perguntar, mas quem é essa mulher encantadora? É minha fada madrinha. Foi ela quem nos uniu. Obrigado, senhora. De nada, Sua Alteza. Mas, madrinha, não acha que é meio maldoso deixá-las como coelhos? Oh, elas voltarão ao normal à meia-noite. Meia-noite? Meia-noite? Então isso explica por quê? Não é apenas bonito, mas inteligente.
Eu suponho que vai ficar para o casamento. Fofo, quem é que você acha que vai preparar a noiva? E eles viveram felizes para sempre. E quem melhor para saber disso do que uma fada madrinha? Hoje, 4h50 da tarde, divirta-se com as histórias engraçadas de Shaun, o carneiro. Dormir cedo e uma boa noite de sono ajudam a ter mais disposição para brincar e estudar durante o dia. É uma ideia fantástica, pai. Faremos outro baile. Amanhã. Não mexa na decoração. Preparem bolinhas de melão. Harry, ainda estou de ressaca. Talvez seja melhor esperar até a semana que vem. É, você está certo. Mas não mexam na decoração, de qualquer modo. Assim, economizamos. Está a sua fé? Ah, você está aqui. Olha, haverá outro baile e eu gostaria de ver... Fofa, eu tenho más notícias. Semana passada eu perdi todos os meus poderes mágicos. Talvez alguma coisa que eu tenha comido, não sei. Te peguei. Quer dizer que então... Fofa, você acha que eu ia te abandonar? Eu te amo. Agora deixe-me ver. Uma moranga e uns roedores. Hã? Então vem. Filho, esqueça. Ela não vai aparecer. Por que não vai para dentro e se diverte com a festa? Não, eu vou esperar mais um pouco. Eu vou estar na cozinha. Não quer nenhuma perda de tempo, não é? Esta noite, não. Experimentaremos o velho método de 3 em 1. E vai funcionar? Se não explodir.
pronta? Sim. Onde estão os seus sapatinhos de cristal? Eu não sei como lhe dizer, mas eu quebrei os sapatos. Eu estava chutando umas pedras. Você o quê? Te peguei. Agora será que a minha princesinha feliz ainda se lembra do que acontece à meia-noite? Sim, eu me lembro. Tudo volta ao que era. Moranga, ratos e roupas esfarrapadas. Isso mesmo. Não se esqueça. Meia-noite. Pode deixar. Obrigada. Divirta-se! Não faça nada que eu não fizesse. E se fizer, bem, não faça. Boa menina. Eu sabia que você viria. Pensei que você não quisesse me ver mais depois de eu ter saído correndo. Está brincando? Você é o motivo pelo qual dei esta festa. Verdade? Vem, não vamos perder mais tempo. Que bela senhorita. Filho? Filho? Você não vai me apresentar? Estamos dançando, pai. E daí? Eu sou o rei. Vamos, apresente-me. Olá, ouvi falar muito no senhor. Será que não dá para esperar um pouquinho? Tá bem. Não precisa ficar bravo. Henry, você que tem mais experiências nesses assuntos, talvez saiba me explicar por que nos sentimos tão bem juntos. Claro, é fácil. Eu não sei. Só sei que não parei de pensar em você durante toda a semana. Você também? Eu me senti vazia, como se me faltasse um pedaço. Não, eu é que me senti assim. Mas não me sinto assim agora. Nem eu. Você acha que isto... Você acha que isto pode ser amor? É possível. Se não é, bem que podia ser. Eu só lamento não saber mais sobre essas coisas. Você sabe alguma coisa sobre peixes? Sim. Eu tenho quase certeza que tem a ver com lábios. Como os meus? É. Eles ficam muito perto. Quase se tocando. Mais uma vez... Tão depressa? Vivo perigosamente. São 11 horas? Acho que já é meia-noite. Não! De novo, não. Thank you.
que lado ela foi? Quem, senhor? A princesa. Uma mulher linda com... Ela veio nesta direção. Eu não percebi. Eu a vi com meus próprios olhos, passando por esta porta. Esta porta? Não seja um idiota, homem. Eu não estava aqui. Na verdade, Sua Alteza, príncipe, eu estava... Olha só. Não é meu. Eu sei. É dela. Fada madrinha, onde você está? Não é justo. Fofa, eu tenho anos de janela. Carruagem. E agora precisamos de cavalos, não é? Não, eu tinha pensado em me atrelar aos arreios e puxar eu mesma a carruagem até o baile, se não se importar, é lógico. Até que enfim, fiz você sorrir. Use a varinha de condão e faça aparecer cavalos. Ufa, você tem que se ligar. Eu não posso fazer as coisas aparecerem do nada. Eu só posso transformar uma coisa em outra, entendeu? Bom, há umas lesmas no jardim. Não, elas dão cavalos terrivelmente lentos. Tem alguns ratos na sala de estar. Ratos? Boa ideia. Bichinhos ariscos. É mais fácil pegar baratas. Um, dois! Precisamos de um cocheiro, rápido. Que tal uma ratazana? Ótimo, está ótimo. Bichinho feio. Assim está bem melhor. Olá. Você está pronta? Mas eu não posso ir vestida assim. Lógico que pode. Você será a única com esse modelo. A única moça vestida de fuligem. Te peguei. Gosto de você, é divertida. Bobagem. Aí vamos nós. E isto é um pequeno bônus. Atenção, são feitos de vidro, por isso não vá andando por aí chutando pedras. É tão, tão... Nem sei o que dizer. Você merece. Mais uma coisa, você deve estar de volta à meia-noite. Por quê? Porque à meia-noite a magia termina. Sua carruagem volta a ser uma abóbora, seus cavalos voltam a ser ratos, o cocheiro um ratão e você novamente estará vestido em andrajos. É sério, faça o que eu digo. Estarei em casa à meia-noite, eu prometo. Essa é a minha menina. Agora vá. Cocheiro, vamos com isto.
Eu adoro meu trabalho. Ah, que gentileza sua ter vindo. Que lindo vestido. Oh, obrigada, obrigada, Príncipe Harry. Pelo quê? Por ter beijado a minha mão. Nunca mais a lavarei. Eu acho que ela gostou. Perdão, donzela. O que há com seu olho? Não, eu estava apenas enviando-lhe um sinal. Ah, não. Adeus. Olha lá, olha. Oh, mas ele é horrível. Ora, e daí? Ele é um aristocrata. Arlene, quer parar de se empanturrar? Você vai ficar gorda como uma porra. Onde é que tem aqueles salgadinhos crocantes? Olha, o Príncipe Harry vem vindo. Vamos, rápido, rápido. Você vai perder sua chance. É, a decoração foi toda feita... Olá, Príncipe Harry. Ah, sim. Ah, que bom que estou gostando da comida. E então? E então o quê? Você não achou as minhas filhinhas fascinantes, hein? Considerando que a gente nunca se viu antes... Eu sabia que tinha gostado da gente. A gente também sabe dançar, sabe? Você não pode dançar com nós duas ao mesmo tempo. Acho que estou ouvindo meu pai, o rei, me chamando. Sabe quem é ela? Não, mas é uma princesa, obviamente. Sim, obviamente. Com licença. Olá. Olá. Você já tinha visto algo tão lindo em toda a sua vida? Não. Nunca me esquecerei disto enquanto viver. Nem eu. Você está bem? Você não quer dançar, quer? Se não quero? Eu achei que não. Não, quer dizer, lógico, eu adoraria. Obrigada. Não. Obrigado a você. Eu sou Shelley Duval. Bem-vindos ao Teatro dos Contos de Fadas.
É bom ter o auxílio de uma fada madrinha de vez em quando. Mas esta garota de sorte se ergue das cinzas para descobrir que ela só precisa ser ela mesma para encontrar a verdadeira felicidade e um príncipe. Cinderela. Cinderela. Versão brasileira BKS. Era uma vez uma menina chamada Cinderela, que vivia com seu pai, sua madrasta e suas duas meio-irmãs. Cinderela vivia feliz dessa maneira, até que um dia cruel... Sinto muito. Então, a madrasta, com a ajuda de suas duas filhas, começou imediatamente os preparativos para o pomposo funeral, certificando-se de que todas as pessoas importantes estariam presentes. Cinderela foi a única que realmente sofreu com a morte de seu pai. Estou tão triste. É difícil acreditar que meu pai tenha morrido. É difícil para todas nós. Bem, mas chega de tristezas por hoje. Eu acho que nós devíamos começar a reorganizar o esquema da casa. Nós temos que pôr mãos à obra e fazer o melhor que pudermos e... Cinderela, eu acho que seria adorável se você se incumbisse da cozinha. Tudo bem. E minhas duas adoráveis filhas, Arlene e Berta, vocês não precisarão cozinhar nunca. Por mim, tudo bem. Cinderela, você fica com a parte de encerar o assoalho também, querida. Arlene e Berta ficam livres dessa parte. E agora, por último, mas nem por isso menos importante, todos os servicinhos, como varrer, lustrar móveis, tirar o pó, lavar pratos, pôr o lixo na rua, cuidar do jardim e lavar roupa, e inclusive arrumar as camas e tudo o resto. E eu acho... isso poderia ser feito por Cinderela. Alguma pergunta? Sim? É sem querer ser indelicada, esta divisão de tarefas não está desequilibrada? Eu ainda não terminei. Berta, as suas tarefas incluem tomar banho, pentear seu cabelo e cuidar de estar sempre com a aparência atraente. Viu? Eu não estou reclamando. Arlene, você fica encarregada de relaxar, usar roupas confortáveis e, ocasionalmente, abrir a porta. Ah, mãe, eu detesto esse negócio de porta. Oh, está bem. Cinderela, você abre a porta e fica encarregada de ser encarregada. Bem, então vamos trabalhar. Para
Parece-me que eu tenho mais tarefas do que todo mundo e eu gostaria... Bem, eu acho que você deveria ficar muito feliz por eu permitir que continue morando na minha casa. E uma vez que agora é legalmente minha filha, deve obedecer todas as minhas ordens e... E agora, eu ordeno vá trabalhar. E havia muito trabalho. De manhã à noite, todo santo dia, Cinderela era responsável por todas as tarefas domésticas imagináveis e ainda por outras. Meu nome é Edgar. Cinderela está? O que quer com ela? Oh, nós éramos colegas de escola e eu retornei à cidade recentemente e pensei em passar aqui e fazer-lhe uma surpresa. Ela não está. É, ela morreu, ela morreu. Oh, não. Que tragédia. Eu sinto muito. É. Nós a superamos. Adeus. Quem era? Me digam. Ninguém. Um moço chamado Edgar. É mesmo? Edgar da escola? É. Ele veio me convidar para sair. Ei, para dizer que ele te odeia, Cinderela. Não é galante. Aqui, olha. Não está muito bem limpo. Não está. Não está. Mas está melhorando. Agora deve estar, Cinderela. Madrasta, sim? Posso lhe fazer uma pergunta? Preciso saber por que você e minhas meias irmãs me tratam com desprezo. Eu tento ser educada e perdoar, mas quanto mais educada eu sou, pior vocês me tratam. A resposta é simples, meu bem. Veja, a natureza foi muito generosa com você. Você foi abençoada com uma incrível beleza, uma disposição. Vamos fazer um pequeno intervalo agora.
Mas estaremos de volta já já. Por isso, senhoras e senhores, por favor, não vão embora. Eu nunca dancei assim. Você esteve magnífico. Você é que dança maravilhosamente. Está procurando alguém? Não, namorado. Eu sabia. Na verdade, eu estava procurando pelo príncipe Harry. Você o conhece? Sim. Sim. É, eu conheço muito bem. Ele é um rapaz charmoso, encantador. Lá está ele. Não, eu não estou vendo agora. Lá está ele. Ali está ele. Está bem à sua frente, aqui pertinho. Não. Às suas ordens. Quer dizer... Eu não sabia, desculpe. E você? Estou encantada em conhecê-lo. Oh, o prazer é meu, quer dizer, o prazer em conhecê-lo. Estou embaraçada por não reconhecê-lo. Não fique, por favor. E, na verdade, eu acho um alívio. Estou cansado de todos me conhecerem onde quer que eu vá. E depois, é difícil permanecer anônimo quando se tem a cara estampada no dinheiro. Uma bela cara. Oi, Harry. Lembra-se de nós? Mas que vestido lindo. É, quanto custou? Foi só uma coisinha que eu fiz aparecer. Aparecer? A costureira fez. É mesmo? Por que você não vai uma hora lá em casa, só para nos visitar? É, poderíamos ser grandes amigas. Isso seria ótimo. E você poderia ir também. Claro. São as mulheres mais insuportáveis que eu já conheci. Eu vou contar pra mamãe. Você deve estar faminto. Gosta de frutas? Ah, não, as frutas acabaram. Só sobraram bolinhas de melão. Espere um pouco, eu já volto. Olá, donzela. Uma pompa, não? Meu nome é Alfred. Eu sou muito famoso. Quer alguma coisa? Ah. Oh, ela está com... Oh, eu não... Cai fora, Alfred. Ah, tá legal. Deve ser isso que chamam de cavalheirismo. Nas horas que se passaram, Cinderela passou a melhor noitada de sua vida, ganhando o afeto e admiração de todos com o seu charme e beleza naturais. Sem hesitar, eu diria que você foi o estouro da festa. Sem hesitar, eu diria que você é o príncipe mais charmoso que eu já tive o prazer de encontrar. Bom, então, talvez você não se importasse se eu a visse novamente. Que horas são? Que importância tem isso? Por favor, diga que horas são. Quinze para meia-noite. Eu... Espere, por favor! Em cima da hora, não? Oh, fada madrinha, eu tive a melhor noite da minha vida. Pois não fique aí tendo chiliques. Conte-me tudo, anda. Eu entrei e todo mundo parou e olhou para mim. O príncipe era tão lindo e ele ficou comigo toda a noite. E nós dançamos e nós conversamos e comemos bolinhas de melão. E eu adorei o príncipe de verdade. Quer dizer que você se divertiu, hein? Eu devo tudo a você. Tolinha, você fez tudo sozinha. O bolo já estava pronto, eu só pus o confeito, querida. Mas foi de verdade, não foi? Não foi só um sonho, foi? O que é realidade? Alguém sabe?
a chave para o coração de um príncipe é um belo penteado. Bem, bela adormecida. Como foi o baile? Nós fomos a sensação. É, o príncipe se apaixonou por nós. E você nem imagina o que aconteceu. A princesa mais bonita do mundo foi ao baile, mas ninguém mesmo sabia quem era ela. É mesmo? Mas daí ela pegou e foi embora, sem nenhuma razão. Foi tão grosseiro. É, dava pra ver que o príncipe ficou chateado mesmo. Ah, ficou? Pena que você perdeu. Pena mesmo. Oi, filho, como foi o baile? Foi horrível, pai. Ah, eu sei. Eu também odeio bailes. Com 5, 10 minutos daquela barulheira, já me dá vontade de ir embora. Aí eu vou pra cozinha, provo um brandy. Ah, você conhece o chefe Jacques? Ele é um sujeito bacana. Tá tristinha? Estou apaixonado, pai. Ah, sei. Ela é a criatura mais adorável que já surgiu sobre a face da Terra. Eu vou te dizer uma coisa sobre as mulheres, filho. Elas são diferentes dos homens. Isso é sério, pai. Nós estávamos nos divertindo muito. Quando, de repente, sem nenhuma razão, ela simplesmente foi embora. Ah, o velho jogo de se fazer de difícil, hein? Quem é essa misteriosa mulher? Eu não sei quem é ela. Eu nem mesmo sei de onde ela é. Tudo que sei é que tenho que vê-la novamente. Bom, você sabe que ela gosta de ir a festas, não? Pois dê outra festa. Avise todos os jornais, faça com que todos saibam. E pode acreditar, ela... Posição adorável e um coração amoroso. Essas são qualidades completamente ausentes em mim e em minhas filhas. Portanto, de forma a equilibrar os fatores naturais que foram arranjados injustamente a seu favor, é perfeitamente justo que nós a tratemos como lixora. Eu não acredito que concorde com essa lógica. Pense nisso como uma boa ação. Você está em nossas mãos. Nós podemos mandá-la embora e todo mundo estará feliz. Mas eu não estou feliz. Esplêndido. Bom dia. Eu sou o mensageiro de Sua Alteza, Príncipe Henry, herdeiro do trono e filho de Sua Majestade, o Rei Rupert III. Entre! Por favor, entre! Nós somos loucas por mensageiros reais, principalmente pelos bonitinhos. Quer beber alguma coisa ou talvez um pernizinho? Não, obrigado. Cinderela, vá lavar o cavalo dele. É o mínimo que podemos fazer. Eu cordialmente, quer dizer, ele, o Príncipe Henry, cordialmente convida as senhoritas para o baile real de outono, que terá como tema o outono. O baile contará ainda com um magnífico buffet, champanhe à vontade... E a música ficará a cargo de Arturo e sua banda divertida. Maravilha! Responder, s'il vous plaît, amanhã à meia-noite. Então, até lá. Espero as senhoras. Adieu. Nós vamos ao baile, não é? E foi assim que Cinderela foi obrigada a começar imediatamente a costurar dois maravilhosos vestidos para suas meias irmãs. Mais apertado, mais apertado. Mas assim, mamãe, eu não vou conseguir respirar. Ai. Uma noite só de estrangulamento não vai fazer mal nenhum a você, minha queridinha. Tire as medidas dela agora, Cinderela. Vestir para o baile, Cinderela? Eu? Mas eu achei que não iria ao baile. Oh, mas é claro!
que você vai, pensamos que você estivesse sabendo disso. Quer dizer que foi convidada para o baile real? Você ficou louca? É lógico que você não vai ao baile. Quem é que vai querer uma perrapada fedorenta que nem você num lugar chique como aquele? Tem razão, quem iria querer uma perrapada como eu? Lembrem-se, meninas, esta é a sua única chance de agarrar um príncipe. Por isso, mais atenção, sua lerda. O penteado deve ser absolutamente perfeito. E lembrem-se, garotas, não pareçam muito espertas, porque os homens se intimidam com mulheres muito inteligentes. Como assim, inteligente? Oh, esqueça. E agora lembrem-se, sejam educadas, graciosas, charmosas e, em caso de dúvidas, não ajam como vocês mesmas. Divirtam-se! Eu acho que vou ficar em casa, sozinha. Sentada em frente à lareira, chorando. Por favor, chega desse dramalhão. Qual é o problema? Eu quero o baile. Você quer uma bola? Aquela coisa redonda que pula? Não. Eu estava só brincando. Alegre-se. Eu sei que você quer ir àquele baile. Você sabe? É claro que eu sei. Quem é você? Fofa, eu sou sua fada madrinha. Você não viu o que fiz? Puff, apareci do nada? Eu não sabia que tinha uma fada madrinha. A maioria das pessoas não sabe. Nós somos muito discretas, sabe? E muito seletivas quanto ao motivo e ao local onde intervimos. Quer dizer, nós não saímos por aí aparecendo do nada por qualquer probleminha. Por que não? Eu não estaria sendo correta. Além do mais, resolver seus próprios problemas faz parte do crescimento. Eu só apareço em ocasiões muito especiais. Eu só queria que você tivesse aparecido aqui quando as minhas irmãs não... Olhe, você quer ir ao baile ou quer ficar aqui reclamando da vida, querida? Quero ir ao baile mais do que tudo no mundo. Muito bem. Primeiro, você precisa de um cavalo. Oh, que bobagem! Uma carruagem. Você precisa de uma linda carruagem. Você tem que chegar ao baile com estilo, com alguma pompa. Você tem que fazer sua majestade se levantar e cumprimentá-la e dizer: quem é esta garota? É. Agora, o que é que eu posso transformar numa carruagem? O fogão? Não, muito engordurado. O tapete. Tapete mágico, não. Muito ultrapassado. Algo redondo. Um legume. Temos algumas morangas na horta do jardim. Morangas, boa ideia. Eu gostei. Redonda, cor de abóbora, outono. Vamos lá, vamos achar uma moranga. Agora afaste-se. Isto pode ser perigoso. Epa, espere um pouco. Morangas não são ocas, são? Elas não têm uma polpa felpuda por dentro? Sim, e sementes. Ui, sementes!
Você não quer sementes gigantescas dentro da sua carruagem, quer? Pois eu não quero. Temos que tirá-las. Não é que eu não queira trabalhar. Na verdade, eu sempre gostei de ajudar no serviço da casa. Mas é que agora eu tenho que fazer tudo sozinha e elas nem para dizer obrigada. Aquelas peruas. Desculpa, eu não queria ficar reclamando, mas elas pegaram as minhas roupas todas e me puseram para fora do meu quarto. Agora eu tenho que dormir no chão da cozinha. Agora eu fiquei louca. Sabe o que eu vou fazer? Vou transformá-las em troncos. Não, não faça isso. Então vou transformá-las em bichinhos peludos. Isto vai lhes ensinar. Talvez elas não saibam se controlar. Pronto, ela está limpa. E agora depressa. Vamos, mocinha, anda logo com isto. Você não tem que dizer as palavras mágicas?